Como é que é, maltinha? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje estou aqui a começar no carro, vou para o trabalho, mas eu ontem comprei aqui um monsterzinho diferente, queria bem experimentar este sabor. Vou fazer aqui o taste test com vocês, porque pá, segunda-feira, começar o dia com alguma energia. Vamos lá, será que eu consigo só com uma mão? Espera. É melhor não, senão vai dar bosta. Ok, vamos experimentar o sabor. Eu não sei bem do que é isto, diz tipo Pacific Punch, portanto, eu não sei se vou levar um soco do Oceano Pacífico. É estranho, meu, sabe? Tipo a chupa-chupa de morango. Pensei que ia ser uma cena salgada ou assim, tipo Pacífico. Bem, não sei. Bora lá, eu vou beber isto enquanto vou para o trabalho. Depois falo com vocês. Até logo! Many hours later. Como é que é, malta? Tudo bem? Estou aqui, outdoor. Grande espacinho ao pé de casa. Vou trabalhar, dá mais uns treinos, não dá para perceber, mas eu ainda vim da praia, mesmo agora. Nem tive tempo para ir tomar banho, nada. Mas queria-vos topar comigo, mostrar também um bocadinho o que é a minha rotina. Estou aqui à espera da Maria, ela vai chegar, eu chego sempre um bocadinho antes para arrumar o material, montar os circuitos e tal. Vocês já sabem, se quiserem treinar comigo, o que for, se tiver alguma questão, podem sempre comentários, mensagens, estão aí as minhas informações. Por isso estou à espera dela, vou acabar de montar as cenas, depois talvez vos mostre aqui um bocadinho da tortura dela. E pronto, pessoal, basicamente é isto. A Maria está aqui a fazer a sexta repetição. Vamos continuar a fazer seis porque ela não fez muito bem. Agora, pá, mais uma sexta porque estamos a gostar, não é? Bora, 8, 8, 9. E é isto, ele tortura assim as pessoas. Como é que é, malta? Vocês devem estar a pensar. Tem que não saltar. E eu vi agora o gym, vou abrir isto, já sabem que eu trabalho no gym, portanto vou trocar, estou aqui com o meu outfit da rua, temos de estar sempre de máscara, desde que chego até ao fim, estou sempre com a máscara, a não ser que preciso de comer ou de beber água, mas por isso, bora lá trocar, até já. E pronto pessoal, já estou aqui com a farda, on point, vou agora abrir o ginásio, falo com vocês depois porque vocês têm a pensar, ah, isto é segunda, agora só ainda está a iniciar o vídeo. Mas não, já é domingo, ainda não consegui gravar nada. Hoje vou mandar uma sessão de skate este domingo, portanto vou falhar mais um vídeo. Mas pronto, a vida é assim, bora lá, não quero atrasar, até já. E pronto, maltinha, está feito, vou agora para casa, vou chilar um bocado. Assim vou skatear com o meu tropa Miguel Matos. Ai ai, estamos aí. Depois no skatepark mostro-vos os toques que vamos mandar. Vamos a Monsanto hoje finalmente, mudar de skatepark, mudar de rotina, portanto vai ser sempre bom. O skatepark Monsanto é bué da fixe, tem muito mais coisas para fazer. Vou tentar acertar umas cenas fixas para vocês. Por isso, até logo! Basicamente, eu só mandei esses toques. Eu acabei por acertar o 50-50, mas o Miguel estava a gravar para mim e depois ele acabou por sair porque havia uma malta que queria dar ali um toque. Eu demorei bem tempo para acertar. Então, basicamente, eu não gravei mais nada porque o skatepark estava cheio. Ah, eu tive 4 horas lá com ele, estive a curtir bué. Sei lá, estávamos numa sessão mais para curtir. Eu já não skateava para aí há 2 semanas, então foi mesmo bacana. Deu para espairecer, deu para me divertir.
senti grande progresso e senti muito mais confiante. Consegui acertar boas cenas, pá, não gravei porque lá está, estava bué da cheio, estava grande a vibe, estava a curtir bué do skatepark nesse dia. Curti bué dos toques que mandei, só consegui gravar isto. Acho que às vezes é bom aproveitar a sessão, né? Nem sempre é preciso gravar tudo. E lá está, eu tenho tido uma vibe muito mais chill, às vezes parece que fico aquela pressão para gravar vídeos. E lá está, isto tem que ser um hobby para mim, ainda não ganho dinheiro, não ganho nada com isto. Eu, durante a semana seguinte, gravei aqui uns clipes na praia com umas miúdas que são grandes bosses aí da ginástica. Tentei acompanhar, não tenho o mesmo nível que elas. Elas deram um grande bailinho, mas tenho aí as filmagens para vocês, vão ver. Como podem perceber, o vídeo está bué da random, mas basicamente eu estou a trabalhar. Estou lá na praia com os miúdos, depois ao final da tarde vou ali dar os treinos. Mas já, depois ao fim de semana, quando tenho um tempinho, eu consigo ali gravar qualquer coisa no pós-vídeos, por isso é que nem sempre consigo gravar e editar no próprio fim de semana. Mas já, pessoal, eu tento sempre divertir-me, ter um bom tempo. Se estão de férias, aproveitem, façam o mesmo. Se estão a trabalhar também, tentem sempre divertir-se. Yeah, vou passar as filmagens da praia e no final falo com vocês. Até logo. Bro, eu nunca sei como é que é de acabar o tipo segmento. Eu digo sempre até logo, até já, whatever. O que é que eu faço? I don't know. Como é que é, malta? Estamos aí na praia. Estamos aqui a trabalhar com o Fred. Como é que é? Estou aí com as minhas tropitas, ó. Como é que é? Matis Marques, né? Nova jovem promessa do Taquibótica. Por aí, vai aparecer com aqui. Jovens promessas, temos aqui um utensílio de mesmo daqueles. Vamos gravar uma cena bacana para vocês. Tudo bem, estou aqui a mandar um Burger King ali após o trabalho. Está feito, fechei uma semaninha em grande, já está feito. Agora veio o fim de semana, chillar um bocadinho, descansar. Como vocês viram, a semana foi all over the place, foi bem à toa. Tentei gravar aí uns clipes, mostrar-vos um bocadinho o que é a minha semana. Eu ando tipo a correr de um lado para o outro, às vezes nem dá para gravar transições, nem nada, tipo, nem me lembro, ou estou a ouvir música, ou estou ocupado, ou estou a falar com alguém. Então, tipo, acabo por nem gravar nada, mas queria-vos mostrar um bocadinho como é que é a minha semana. A correr de um lado para o outro, a dar treinos, fui ao gym, estive no surf. Portanto, pessoal, a vida é assim, eu curto bué, agora vou aqui mandar o meu Burger King. Pessoal, aquela hora eu chego mesmo gostoso, sou viciado nisto. Isto é tipo o meu segundo jantar, eu jantei antes, vai às 7h30. Mas estou cheio de fome, estou tipo a perder peso, eu não quero perder peso, por isso espero que isto me ajude. Se gostaram do vídeo, ó, deixem um like, subscrevam para não perderem mais vídeos. Eu sempre que conseguir vou tentar lançar um vídeo, mas como já sabem, não dá para estar sempre a fazer coisas, eu tenho tido imenso trabalho. Por isso já estão de férias, espero que as vossas férias estejam a correr bem. Se também estão a trabalhar, bom trabalho, malta. Fiquem bem, vejo no próximo e obrigado. Tchau, tchau. Pessoal, estou a mandar aquele double cheddar. Tá bué da mão. Eixe.
acho que é novo no Burger King. Tipo, eu gosto dos dois, Burger King e Max. Se vocês chegaram até esta parte do vídeo, se estão a ver até aqui, escrevam aí nos comentários Double Cheddar. Vai, maldinha, fiquem bem.